Fala pessoal, tudo bom? Já tô com a câmerinha ligada aqui, câmerinha na cabeça. A gente vai fazer um jantarzinho aqui. Ah, já preparei as coisas aqui. A gente vai usar aquela grelha e aquele fogareiro a álcool que eu já mostrei para vocês no canal aí, tá? O carro tá aqui. Coloquei essa iluminação aqui, tá? Vamos acender uma fogueirinha ali pra gente ficar protegido aqui do frio, certo? Então, vamos acender a fogueira ali. Então, eu vou usar aqui o e velha pederneira. E trouxe aqui também algodão embebido em vaselina, óleo mineral, tá? Qualquer combustível aí que possa ser utilizada para acender, você pode embeber ele no algodão, tá? Você vai ter uma boa fonte de combustível ali para começar uma fogueira, certo? Então vamos ali no pé da fogueira. Vamos ver se a gente pega umas cascas aqui para iniciar o fogo, certo? Pessoal, essas madeiras aqui tem que sempre tomar muito cuidado. Parece um de aranha. Tem que sempre tomar muito cuidado com aranha e tudo mais. Já tem uns gravetos aqui, então a gente vai aproveitar, certo? O que a gente faz? A gente vai colocar aqui ao menos uns 2 algodões aqui embebidos. Para você ter um pouquinho mais de sucesso com a pederneira, é bom você abrir ele um pouquinho assim, tá? Eu tenho aqui para amanhã, se precisar, né? E aí a gente vai iniciar aqui e vai colocando os gravetos em cima, certo? Ó, tá vendo? Pega instantaneamente aí com algodão embebido em algodão embebido em vaselina eu usei, tá? Era o que tinha em casa, mas cara, serve qualquer óleo mineral, né? Então utilizar bastante casca aqui. A hora que pegar melhor aqui a gente começa a alimentar com os tronquinhos maiores, certo? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui. Que vai ser, né? Vou fazer esse arroz com fungo.
Depois a gente vai fazer uns marshmallows na fogueira para comer com esse biscoito de chocolate, certo? Aqui tá a grelha, bem bacana. Então, a gente vai fazer nosso T-bone. Ainda tá congelado aqui, mas acho que vai caber certinho, certo? Tem um queijinho ralado aqui para o nosso risoto ao fungo. Uma pimentinha. Um sal marinho, tá? Esse aqui é um sal de parrilha. Que mais? Aí a gente vai usar esse azeitinho aqui, tá? Pra dar uma olivas da lua. Esse aqui eu ganhei de presente. Parceiro de pescarias aí. Azeite. Eu acho que é nacional, tá? Brasileiro. Bem, muito bom. É isso. Aqui depois tem uma Ruffles pra gente beliscar ainda se tiver fome, né? Mas é isso aí. Eu vou até guardar de volta aqui as coisas. A gente vai usar também esse fogareirinho. Inclusive, já deixar ele montado aqui. E vamos usar esse. A gente vai ferver água para fazer o risoto aqui, ok? Dá uma arrumada nessa bagunça. É isso aí. Vamos montar esse fogareiro aqui, bem bacana. Esse fogareiro, como é que ele funciona? Ele tem esse abafador aqui. Então, é importante que você fique com ele aqui preparado, tá? No momento que você precise aí apagar, tá? Como ela tem esse bocal aqui, também é interessante você tá sempre carregando um pano e tal, né? Esse aqui não é o mais adequado, mas tem me servido bem. Um pano para você pegar aqui na parte quente, né, e apagar ela, ok? Como é que a gente vai proceder aqui? Vamos ver. Deixa eu só encontrar aonde que tá. O álcool tá aqui. Então, assim, pessoal, quando eu for mexer com álcool, esses fogareiros a álcool aqui, tá? Sempre tenha muito cuidado, muita atenção para você não se prejudicar, né? Aqui a gente vai deixar ele aqui assim, ok?
E vamos abastecer com álcool aqui, com cuidado, certo? Ó, muito cuidado com vazamentos, tá? Eu vou colocar uma boa quantidade aqui. Certifique-se que não tem álcool aqui por baixo, tá? Porque essa mesinha ela até resiste ao calor, mas ela não aguenta muito bem, ela não aguenta muito bem aí o fogo direto, né? A fogueira já tá, a fogueira já tá esquentando bem aqui. Eu preciso esperar ela apagar, tá? Pra eu colocar o T-bone ali. Então, deixa ela fazendo uma brasa boa aí, que a gente já coloca a grelha ali. Daí a gente vai alimentando só embaixo da grelha aqui. Coloca uns gravetos para fazer uma chama, uma fumacinha, defumar. Não tem coisa melhor, certo? Já enchi água aqui. Água geladinha. É isso aí. Esse arroz aqui é bem tranquilo fazer e tal. Então... Ele já vem com... Na verdade não é um risoto, né? É um arroz com fungo. Tá um friozinho agora. Tava me esquentando na fogueira aqui. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pegar a carne e vamos montar ali na fogueira, tá? Primeiro, eu vou ajeitar o fogo, a brasa ali, pra gente colocar essa grelha aqui, ok? Legal. Perto da fogueira, né?
tem jeito. O melhor jeito de se esquentar é esse, certo? Vamos colocar a grelha de ladinho aqui, ó, pra ela já esquentar. Vamos colocar ela pertinho do fogo aqui. E aí, aqui sem frescura. Tá, vamos lá. Vamos começar aqui com... Será que tá bacana o fogo ali? Não sei. Vou começar aqui com uma pimentinha. Certo? Uma boa pimenta. Olha que beleza. Isso aí. Olha. Isso aí. Aí. Então, agora a gente vai pôr um salzinho de parrilla. Ali eu quero a carne não cozinhe tão rápido, tá? Então, eu vou... Aqui, tem que pôr bastante sal porque ele é um bife alto, certo? Isso aí. Por sal. Põe mais sal. Ó, o bife tá aqui já. Tá um tempinho aqui já curtindo no sal, certo? Vou colocar um azeitinho nele. Dar uma boa embebida no azeite aqui para não queimar ali, certo? E vamos esquentar a água aqui, ó, para fazer o nosso arroz, certo? Só ferver a água aqui. Na hora que ela der uma esquentadinha, a gente coloca o saquinho, ó. Vê que isso aqui é todo furadinho, só colocar ali. Jeito mais prático aí, depois você escorre o arroz aqui e a gente dá um acabamentinho melhor ali, põe um queijo ralado, certo? É isso aí. A manteiga eu acabei esquecendo. A gente põe um azeitinho, fica bacana. Beleza? Então, é isso aí. Vamos pôr um azeite aqui. Pôr um azeitinho no bife para não queimar, tá? Primeiro, vamos fazer o seguinte. Vou colocar essa madeira aqui para já ir pegando fogo. Aqui, certo? Vamos aproximar aqui. Essa. Aqui. Ai, que bacana. Bem legal essa grelha. E tá funcionando assim exatamente do jeito que eu imaginei, tá? Então, gostei disso aí. Vamos passar um azeitinho aqui. Tem que ser de leve. Espalha com o dedo mesmo. Esse que é o segredo, ok? Vamos passar do outro lado aqui também. Vamos colocar lá.
clima tá congelado. Mas vamos lá. Olha. Que beleza, hein? Vamos colocar um galho aqui. Uma casca para ver se pega um pouco aqui. Ok. Isso aí. E aí agora esperar. Deixar ele curtindo a fumaça ali. Aqui enquanto isso a gente espera a água. Tá fervendo aqui. Vamos lá. Daqui a pouco ela começa a ferver. Vamos pegar aqui. Olha aí que bacana, tá? Só dar essa finalizada aí. E a gente vai experimentar, certo? A grelha espetacular. Realmente atendeu aí. Superou as expectativas, né? Olha aí. Aqui tá bem quente. Eu fui ajustar ali, quase queimei minha mão. Uma brasa forte. Deixei ele de pezinho pra descansar. Agora, com um acabamentinho bem bacana. Aqui a parte do osso ficou bem queimadinho. Tô doido pra experimentar. Realmente é um churrasquinho que essa grelhinha faz, hein? Pessoal, vamos tirar aqui. Vamos tentar tirar por aqui, que ele tá muito quente. Aí. Vou colocar ele aqui. Certo? Deixa ele descansando aí. Isso aí. Vamos tentar dar um jeito de tirar essa grelhinha daqui. Pra ela esfriar, né? Vamos ver. Pronto, agora esfria ali. E a gente já coloca uma madeira, né? Pra continuar a esquentar aqui, porque tá um friozinho já. Tá fervendo ali. Tô esperando ele. É isso aí. O bicho tá aqui descansando. Daqui a pouco a gente vai cortar ele aqui. Aqui já apagou, então deu certinho no arroz. Acho que já tá contento aqui, né? E agora a gente vai dar um toque de azeite, certo? Queijo ralado, cogumelo, aqui nesse, certo? Vamos usar um pouquinho do azeite aqui, correto? Esse risotinho aqui, certo? Pus bastante queijo ralado mesmo. Vai virar um arroz, mas não coloquei sal. Ok. Tá aqui um arrozinho passadinho aí, cozido, vamos ver.
Vou mostrar para vocês que bacana um item que eu adquiri aqui, né? Ele tem uma, na verdade é um selador, tá? De embalagens. Isso aqui talvez possa atrapalhar, então vou tirar. E ele tem um cortador aqui, não sei se vocês conseguem ver. Então aqui ele tem um cortador para você cortar, abrir uma embalagem, e aqui ele tem um selador, tá? Então só ligar aqui, luzinha azul acendeu. Vamos usar o selador aqui para fechar esse saquinho de queijo ralado, ó. Bem bacana. Aperta esse aqui. Tem uma resistência aqui, certo? Tem que limpar, não pode ter o queijo aqui. Vamos lá de novo. Esperou esfriar. Ó, parece que selou bem aqui. Bacana, tá? Ó, tá seladinho aqui. Não sai o ar. Né? Para confirmar, a gente pode passar de novo aqui. Certo? E aí, tá selado. Beleza? Olha que bacana. Então, pra, sei lá, um pacote de biscoito, um negócio assim, né? Bem bacana. Né? E aqui tem um cortador, né? Vamos ver o cortador aqui. Ó, corta mesmo. Bem bacana. Tá? O pacote fica agora seladinho. Só usar. Da próxima vez aí vai estar fresquinho. Beleza? Vamos preparar esse graveto aqui. Pra gente fazer um s'mores ali. Isso aqui é de uma mangueira que tem ali. Certo, acho que isso aqui já dá. A gente faz um espetinho ali e espeta um marshmallow para comer com biscoito de chocolate, certo? Tem que abrir. Isso aqui. Isso aqui é por aqui, certo? Vamos ver se ele abre. Tirar um marshmallow aqui. A gente vai abrir. Tradicional mesmo. Aqui. Vamos colocar um sanduíche aqui, certo? Vamos espetar os s'mores.
E vamos ali. Já tá ficando tostadinho. Queimar desse lado aqui. Eu acho que já tá bom. Tá tão quente que nem. Certo? Então, vamos lá. Experimentar o biscoito aqui. Opa, pedacinho. Bom, bem cremoso mesmo. Vou experimentar. Será que tá quente? Bom, né? Pessoal, vamos montar a caminha aqui. Tá, eu já deitei os bancos ali. Vamos só acender a luz aqui. Aqui, esse. Esse roxonete aqui. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver aberto aqui. Vamos dar umas bombadas pra ele já. Aí, porque ele tá cheio. Depois ali eu só coloco o cooler, uma mochila por cima. Fica certinho. Vamos deixar o saco de dormir aqui. Tá? Isso aí já tá preparado. A hora que quiser deitar, só colocar o cooler, a mochila em cima. Já tem um travesseirinho ali, né? Precisar é uma coberta. Beleza? Então é isso aí. Pessoal, fiquei de mostrar para vocês essa sandbag montada, né? Bem bacana. Aqui deu um trabalhinho para encher de areia. Tem esse apoio aqui da coronha, tá? Aqui mais pesadinho no apoio da telha aqui, tá? Ele fica lacrado aqui, ó, fechado. Mas você tem um velcro aqui, mas você também facilmente consegue reabastecer aqui. Então é isso. Apoia muito bem.
senta, não sai da posição aqui. Muito importante para você calibrar sua luneta. Muito importante que você tenha a arma estática aqui, não tenha movimentação, né? Então, bem interessante, super bem apoiado e ficou bem bacana para fazer um tiro apoiado, né? Um tiro no papel, para calibrar a luneta de qualquer carabina aí, tá? Então é isso. Tem lá no site material bem bacana, inteiro em cordura, tá bem resistente. Aqui tem um material mais macio para não riscar a teia aqui, para não riscar sua arma. E é isso aí. Daí a Flash, Hudson Flash 101 Synth, essa já com válvula reguladora no calibre 5.5. Beleza? Então é isso. Tem disponível no site 2 cores, se eu não me engano. Esse camuflado mais diferente. Não me lembro se é o camuflado Python. E tem também camuflado Woodland. Bem bacana, material de qualidade. Aqui tem uma linkagem para você prender os dois juntos, né? E transportar os dois sandbags juntos. E é isso. Bem bacana. Só correr na loja lá. Produto exclusivo nessas cores aí, tá bom? Valeu, pessoal. Pessoal, aproveitando agora, eu vou fazer uma cronografagem com essa Hudson pra gente conhecer a arma, tá? Eu vou usar esses chumbos aqui, Pro Magnum Penetration 1 grama. Vou usar esse Slug Light, tá? 1.18 gramas. Chumbinho da FF perfurante, 0,82 gramas. RTX Heavy 1.17 gramas e o Pro Max aqui 0,94 gramas, tá? Então eu vou falando os chumbos e a gente faz os testes aí, beleza? Então vamos lá, pessoal. O cronógrafo já tá ligado. A gente vai testar a Hudson agora. Tá no monotiro aqui, beleza? Vamos começar pelos chumbos mais leves, tá? Então, eu vou fazer 2 disparos de cada chumbo, ok? Então vamos lá, pessoal. Começar com o chumbinho da FF.
destravar a arma. Posicionar um pouquinho mais aqui. Certo? Vamos lá. Primeiro, Speed Pro da FF. R$297. Esse eu vou me faltar porque é mais caro e vem menos. Agora eu vou testar o Pro Max. Rifle Pro Max. Vamos lá. Rifle Pro Max. Opa. Vamos de novo aqui. Bem apertado aqui para colocar o chumbinho na... Mais uma de Pro Max. Não sei o que aconteceu com a velocidade ali. 281.6. Tá. Agora vamos de RTX. Vamos de RTX. Chumbinho. Rifle RTX. 255.7. E vamos testar mais um RTX, né? .260.5. Vamos de Slug Light da Rifle. .252.1. Mais um. Ah. 247.8. E acabei esquecendo do Pro Magnum da Gama Penetration, okay? Tenho só dois chumbinhos, vou testar os dois aqui mesmo. Parece que chuva aí. Vamos lá. Gama Pro Magnum. 273.4. .9. Então tá aí. Cronografagem da Hatsa. Beleza? Pessoal, vamos lá. Eu tô com a PCP Custom aqui, eu instalei o Scope Cam nela. Vamos efetuar uns disparos. Nesses alvos aqui, certo? Pra gente ver o poder de destruição dela aqui, certo? Tá bem perto, deve estar uns 10 metros de distância aqui.
Vamos lá. Vamos começar pelos refrigerantes, certo? Sumiu o refrigerante ali embaixo. Outro refrigerante. Vamos lá. Outro que já era. Vaziozinhos. Agora vamos no melão. Olha o buraco que fez no melão. Mais um. Como a gente destrói esse melão, olha. Que beleza. Essa PCP. Já era. O melão já era. Conta aí. Garrafas de refrigerante já eram. Melão, vamos dar mais uma. Por desencargo de consciência, né? É isso aí. Bom, pessoal, mais uma aqui pra gente acertar aquela latinha ali, tá? Ela já tá com... Já tá com... Já tá próximo do limite aqui. Então eu vou dar uma boa compensada. Ela já tá quase no fim, então eu vou dar uma compensada. E pau nela. Eu atirei daqui. Vamos ver se eu consigo colocar o scope, o rangefinder aqui para vocês verem onde que foi. Opa. Opa. Em torno de 13 a 12 metros. Vamos colocar algo em torno de 10 a 11 metros, tá? Porque eu... Desde 12 metros porque eu tô pra trás da arma aqui, né? Do cano da arma. Beleza? Bem bacana essa carabina PCP Custom, beleza? Pessoal, tá aqui o chumbinho que eu usei. Bem bacana. Da HN. Tá um pouquinho caro.
chumbinho de 5,3 gramas. Vem com 60 peças, é um chumbinho rolo, tá? É um slug. Não é dos mais compridos. Beleza? Bem bacana, bom de precisão. Tá? E deu certo com o cano dessa carabina. No início tinha alguns chumbinhos que prenderam um pouco no cano e tal, mas depois você vai selecionando melhor que eles cabem perfeitamente no cano dessa carabina. E gostei bastante da precisão, tá? Beleza? Isso aí. Então, pessoal, dá uma olhada na situação que ficou o melão aqui. Totalmente despedaçado, certo? A garrafa, olha o rasgo que ela faz aqui. Ela entrou aqui, fez um rasgo. Aqui o orifício de saída. Aqui ainda dá pra ver melhor. Entrou aqui, rasgou a garrafa. E orifício de saída. Certo? A latinha tá aqui. A latinha não tem nem chance. Beleza? Isso aí.